perfeito, o carro ele não tem mais nenhum problema de freio, como eu já tive antes. O carro está... Eu acho que esse é o máximo que o XRC pode chegar nessa configuração. A gente fez duas voltas no shakedown, quase perfeitas, a gente não quis abusar, poupou equipamento, o rally começa agora à noite. Então o carro é legal porque ele vai saindo de lado e você consegue corrigir, ele é um carro super dócil. E tá tudo pronto para largada amanhã já. O carro é ágil, o carro tá muito bom, muito bem afinado. A gente está em segundo entre as quatro, no categoria dos 4x2, largaram os 42 carros e com chance de vitória a disputa está bem bacana. Então amanhã é começar o dia andando o mais rápido que a gente conseguir. Era a segunda passada, o piso tinha melhorado muito, eu imaginei que ali ia estar melhor também e ali estava pior do que na primeira passada. Então para não cair dentro do rio de frente, a gente ia varar de frente no rio, eu consegui
dar um jeito, a gente acabou ficando encavalado na, por cima da ponte, não saiu. É, o pessoal tentou ajudar, mas não saía, enfim, um pecado. Mas coisas de rali, estou satisfeito com a performance, estou satisfeito com o carro e amanhã estamos lá de volta, tudão. Na verdade, a primeira passada nós pegamos uma pedra muito forte, achamos inicialmente que tinha sido só o eixo traseiro, mas os danos foram mais extensos no carro e a gente não conseguiu consertar o carro para sair para a segunda passada. Thank you.